Fala galera, beleza? Dica do dia hoje é mais de 99 pontos pro Warriors e mais de 99 pontos pro Clippers. E aqui vamos também no Orlando Magic e Toronto. Mesma coisa, só que aqui a gente vai de Orlando Magic 97 e Toronto 99. Então, SODD 169. Valeu, galera. Então, vamos lá de um mistake. E é isso, vamos pra cima. E aí, galera, quem assistiu o jogo hoje? PSG e Bayern de Munique. Fizeram a fezinha lá. Joguinho ruim de assistir o primeiro tempo, né? O segundo tempo foi melhorzinho ali. E o PSG só decidiu jogar mesmo quando tomou o gol, né? É, então dá pra ver que é um time que não vai muito longe, não. Não tem iniciativa de jogo. Mas é isso, galera. Comenta aí quem assistiu. E comenta a Green aí pra vir essa fezinha aqui hoje, valeu? Então é isso. Tamo junto.